gravado ontem praticamente um espetáculo. 1000 graus. Verdadeiro gato preto. Tô no rolê no supermercado. Ah! Quem eu vejo? Vivi e Paty? Que doutoso. Oi, tudo bem? Olá, garoto, tudo bem? Estamos sabendo a sua combosa nova. O quê, meninas? Vamos conhecer a Batcaverna já. Chega na Batcaverninha. Porta. Automática, lógico, né? Obrigado. Paty Backsidão já virou. Tudo bem? Vivi! Paty! É gostoso! É gostoso! Paty! Obrigado! Direito, ó. Chega na cena, aquela barcona na tua porta, mó entre-sai de polícia da casa dele. Explica isso aí. Ah, rodou na mão dos homens, negão. Só porque eu sou afro-americano brasileiro e não tô com carne do baú em dia pago, quiser levar meu gozocar, minha combosa. Do patuto. Bonita, negão. Algum problema, senhor? Ah, rodou na mão dos homens, negão. Mas é o seguinte, eu sou o único e o primeiro verdadeiro gato do saco dourado. Ah, obrigado.